Reza pra ser hack no seu time? Por quê? I trained myself for this on Bermuda. The young Tatsuya knows how to get things done. Olha o outro. Eu nem li tudo, vou ler agora. Uma blusa de frio de anime, calça cargo, o cara fica estiloso demais no frio. É bom por isso, ô Teus. Ó, caí com a Celaud lá, mano. É? Como é que ganha, mano? Os caras da Cloud. Não, é bom que não morre, né? Tô feliz. Oh! Reza pra ser hack no seu time? Por quê? Rebocada! Ah, mano! É nóis, Matheus, tamo junto, obrigado! Vou dar uma dormida, top! Vai lá. Vagabundo. Oxi. Fake leg? Vou jogar CS, 7 partidas caí com 5 hack. Porra, tudo isso? Ah, entendeu, Vini. Mas será que é fã da Loud ou é Cloud mesmo, não? O Vini X lá deve estar passando a calça assim. Eu quero comigo. É? Marolei, né? Pegou.
Valeu, Matheus. É nóis, irmão. O Dote, né? Vamos, vamos, time, dá pra ganhar. Ai, caralho. Valeu, Teus. Tamo junto. Olha lá, só ele vivo, só ele vivo. Vai mostrar pras mim agora. É o vivo, né, vivo? Um tiro. Meu elo no emulador? Como assim teu elo no emulador, mano? Mano, é bom você ficar aí mesmo, West, pra correr. Ah, o cara tá fazendo, mano? Que ele tá fazendo, mano? O cara vai ganhar lá ainda. Pô, as meninas vão ficar como? Ai, Vini, você é o melhor, você é o melhor. É o Vini na vida. Fogueirinha boa, amassou. Perdemos, perdemos, mano, perdemos! Tomar no rego, velho. O cara fica se achando lá, mano. Puta burro! Você não sabe o cara tá lá em cima! Mata! Oh, meu Deus! Lottery kill. Bugando como, Okawe? Dá pra pelo menos minimizar aí, pelo amor de Deus. Não vai dropar, né? Filho da p... Não sabe nem caminhar, quer puxar esse VD. É o Vini na vida. Desculpa, mas você é o meu salve. BX mandou R$5. Manda um salve para o meu pai, Raoni BX. VLW. É o quê? Valeu, BX! Ave Raoni, BX, tamo junto! É nóis, seu... Chega, Gabs!
Gado. Vou logo explanar. O cara arrancou meu colete. É de... First Blood. Vai salvar o Vini. É o Vini, né, filho? Salva aqui que eu tô cover. Eu tô cover, salva. Salva lá o Vini. Ó. Ah, valeu, imortal, imorrível. Ah, amassou. Quebra! Olha! Double kill. Eu tô rajando o elemento lá, né? Aí troco pro gelo, colocar ele. Aí na hora de clicar, é como se o clique não saísse. Como se eu não clicasse pra pôr o gelo. Coloque mais devagar. Ou foi estranho, né? Põe o gelo mais devagar. Clica mais devagar pra sair o gelo. Fala tropinha do hype, passando no final do vídeo para pedir para vocês se inscreverem no canal e deixar um like. Comenta o que você achou desse vídeo. Obrigado por assistir, e até o próximo vídeo.